que eu quero é que você se empenhe nesse tratamento pra sair desse hospital o mais rápido possível. Me promete isso? Claro. Claro que eu prometo, se você tá me pedindo, mamãe. Ó, dentro de uma semana, eu saio daqui. Combinado. Combinado? Combinado. Pai, já vou indo, tá? Filha, não tá cedo pra escola, não? Antes de ir pro colégio, vou passar na clínica pra ver a Nanda. O Flávio deve estar me esperando já na porta de moto, tá? Tudo bem, você avisa sua irmã que eu vou fazer umas coisas que a Nancy me pediu e depois eu vou visitá-la, tá bom? Uhum. Vai. Beijo, com Deus, tchau, amor. Pai. Tchau. Oi. Oi, Arlete. Que bom que você tá aqui. Vem cá. Tudo bom? Tudo bom. A Cris acabou de sair, foi visitar a Nanda. Eu vi. Você acabou de cruzar com ela ali na entrada. Mas... eu vim aqui porque eu fiquei muito preocupada, sabe, Antônio? Com o jeito da Nanda ontem, ela me tratou daquela forma na clínica. Poxa, será que ela não vai aceitar o nosso namoro? Pois é. Eu também fiquei bastante preocupado, viu? Mas vamos deixar rolar pra ver o que acontece, né? Se Deus quiser, vai dar tudo certo. Bom, eu espero mesmo, porque logo agora que a gente começou a namorar, tô tão feliz. Não queria que isso se perdesse mesmo. Não vai perder nada, não. Vem cá, vem cá. Ninguém vai perder nada. Nem a gente, nem ninguém. Calma aí, Tati. Então o beijo do Rodrigo é bom ou é ruim? Ah, é bom e é ruim ao mesmo tempo, Bia. Não, então reinicia, porque eu não tô conseguindo acompanhar. Foi assim, amiga. Sabe, o beijo do Rodrigo é tipo uma loucura, sabe? Sabe quando parece que o mundo congela? Que você não quer parar de beijar nunca mais, sabe? Ai, sei. É que nem o beijo do B. Não. Não, amiga. É muito melhor que o beijo do B. E você bem sabe que eu já beijei o B várias vezes e é muito melhor, né? Ok. Vamos voltar pro foco inicial da conversa, né? Se o beijo do Rodrigo é tudo isso, Tati, eu juro que eu não tô entendendo o que tem de ruim. Tem de ruim que ele é lesado, Bia, sabe? Ele é uma topeira ambulante. Nada do que aquele garoto fala faz sentido. Não dá, amiga. Henrique, é sério. Sabe, cara, o beijo da Tati é uma delícia, velho. O ruim é a Tati. Peraí, Rodrigo, eu não tô te entendendo. Você não gosta do beijo da Tati? Esse é o problema, cara. Esse é o problema, sabe? Eu adoro beijar a Tati. É uma delícia, cara. Só que eu odeio aquela Patrícia metida, idiota. Peraí. Como é que você vai beijar a menina que você odeia? Sacou a situação? É isso, cara, sabe? O beijo da Tati é uma loucura, galera. É, sabe? Eu fico tonto, galera, sabe? É sério, eu tenho de beijar a Tati, eu fico assim, ó. Tontinho da Silva, velho. Fala, emergência, aconteceu uma catástrofe. Vocês não vão acreditar no que aconteceu no escondidinho. Vem. Calma, vamos manter a calma, por favor. Primeiro, nada de violência. Sai daí, é loucura! Só um minuto. E segundo, que ninguém vai derrubar nada aqui, não. Se a gente quer tomar uma atitude, se a gente quer fazer alguma coisa, a gente tem que fazer, mas é através do Grêmio Estudantil. Olha, pessoal, vamos manter a calma, que nós vamos fazer alguma coisa assim, mas de uma forma civilizada, tá bom? E vai ser agora, a gente vai fazer isso, vai ser agora. Oi, Nanda. Oi, Nanda. Oi. Que bom. E aí? Que vocês vieram. Você ficou feliz mesmo com a nossa visita? Claro. Por que que eu não estaria? Tá indo tudo tão bem, né? Tá. Mas o tratamento tá legal mesmo? Tá ótimo. Tá tudo ótimo. O quarto tá ótimo. A clínica tá tudo indo muito bem. Que bom. Você tá diferente hoje, Nanda. É que aconteceu uma coisa maravilhosa. Que coisa, Nanda? Eu não devia falar. Mas já que você é minha irmã, eu acho que tenho o direito de saber. A mamãe veio me visitar ontem.